Oi, gente. Como é que é? Infelizmente, o mundo perdeu um astro do cinema. Yeah? What I've been wanting to ask you is would you go to the spring blowout dance with me? So I'm asking. Um ator que fez parte da história de muita gente, Lance Kerwin. Ele fez A Mansão Masters, fez James at 15, fez também Mulher Maravilha e outras séries de sucesso no Brasil e do mundo. Ele foi encontrado morto aos 62 anos em sua casa, na Califórnia. Na adolescência, Kerwin era considerado um dos maiores galãs da história no cinema. Mansão Masters foi um grande sucesso. Ele teve várias cenas e também vários filmes que o catapultaram para a fama mundial. Nos últimos anos, estava afastado do cinema. Amigos de trabalho disseram que ele era um grande, excelente amigo e carinhoso com todos, e que muita gente está agora sentindo sua falta. Então aproveita, manda sua mensagem, curte, comenta, compartilha, bloco social. Tchau, tchau.